Fala comigo, Torzão daquele não, hein? Pipa, pai, tá de volta, ó. Pega, ó, cachinhos dourados, tá ligado? Você tá doido, Zé? Tamo aqui hoje novamente com aquele quadro. Aquele quadro. Vocês amam esse quadro aqui? Esse quadro aqui é o The Voice do Trap, tá ligado? É o quadro que mais revela todo mundo aqui no bagulho. React dos inscritos, mano. Hoje aí, ó, selecionados. É, Lil696 e também Zlatan00Y com a música Não Toca Nos Meus Crias, produção do 1800 Cole, e que já falamos desde aqui no canal. Então, possivelmente, é uma pedrada pra nós aqui daquele naipe. Se você não participou do react dos inscritos, você já tá ligado que você tem que fazer, mano. Já participa do bagulho, pô. Já vai lá, posta sua música no story e me marca, tá ligado? Você fazendo isso, você pode aparecer aqui. E pra quem tá perguntando aí, tá, rapaziada, você... Ah, eu marquei muita gente, mano. Calma aí, lindão. Nós solta 7 vídeos por dia, 8 vídeos. Não, uma hora você vai sair, pô. Fica de boa aí, na moralidade mesmo. E minha... Tô até suando minhas costas aqui. Que tem. Bom, quem quiser, já se inscreve aí no canal. Ativa o sininho. Primeiro link, minha loja de iPhone direto dos Estados Unidos. iPhone de vitrine lacrado, tudo pra vocês. Segundo link, meu canal de vlog. Vem comigo que eu quero escutar o som. Beleza, vamos escutar o som aqui. Produção do 1800 Cole. Então já tô ligando que vai vir aquele assim, pesado, bebê. Vem comigo. Cole, foi você que fez essa? Eita, nós. Já começou como? Sempre tá ficando dentro da favela. Os polícia até tenta, mas nunca me pega. Do alto da laje com a peça na mão. Se bota a cara, o louco até acerta. Mano, sou envolvido, meus mano não corre. Sempre de radina com solto de croque. Caralho, gostei desse flow, hein? Se não tem 10k no palco, não é nem sobe. As partes não crescem com o nosso conceito. Mulher de alemão tá sentando com jeito. Provou do meu cu, tá sentindo o efeito. O esqui tá na mesa, então joga meu jeito. Ó, esse beat tá sujo, hein? Dinheiro com as track ganhando facinho. Andando na moda, ladrão cabuloso. Hoje tem bailão, tô com meu 38. Fazendo meu dia com várias vadias. Brota aqui na base, ai, putaria. Beatzão pesado. Fumando Skype, só tiro pro alto, nós é traficante. Rock and roll, meu bonde marolando. Já veio no enquadro, nem foi atirando. Nunca tive muito medo de morrer. Mas vou morrer rico, só pra cê saber. Pra quem se acreditou no passado, olha pro meu pé como tá confortável. 3M na conta, condição estável. 2 dedos no cu, das coxinhas fardadas. Tiro na viatura, a gente não brinca. Na minha Juliette, sangue de polícia. É nóis. Dos menor modinha, tapa ali na bunda da novinha. Tô cansado de contar, meu patente. Caralho, esse moleque é pesado. Mais tarde tem baile, prepara os fuzil. Que elas roçam na tchopa doida pra sentar. Mano, sem pena eu mato você. Nossa, esse vídeo tá sujo. Viro na sua cara e tu nem fala nada. Eu descarrego bala, tem que proceder. Se tu não conhece, nós é de SP. Menor não me deve, eu busco você. Te deixo no papo e tu fica avisado. Tu corre perigo porque tu é nerd. Teu fogo falso e invejo meu drip. Até o que eu faço é que tu não critique. Fiz grana nos corre, passei pela morte. E hoje com suporte só te vejo triste. Cuidado que esse falso não erra. Tô de M16 fumando, não te espera. Fundo de taquera, mano, tu não pega. Até pode tentar de longe, não te acerta. Se eu minto na linha, na mente nem que. Agora me imagina só contando nota e na capa da iPhone. Mano, tenho a chave, foda-se a fama e deposito em dólar. Carai! Não toca no meu seu, só quero ouro e foda-se a vadia. Queimo na chains, jogo na Sprite, recrio o drip, faço minha trilha. Não quero saber, não toca no meu seu, só quero ouro e foda-se a vadia. Queimo na chains, jogo na Sprite, recrio o drip, faço minha trilha. Pesado, hein? Nossa, esse beat. Nós tá aqui, viu, comédia? Pode crer. Malado, credo. Vamos comentar pra vocês aí o que nós achamos do bagulho aqui agora, daquele naipe. Mano, não dá pra negar que um dos bagulhos que mais chama atenção aqui é o clipe, né, mano? É, querendo ou não, o clipe chama bastante atenção, né? Tem ali todo aquele contexto de real trap que a gente tem visto ultimamente. E os moleques souberam mostrar isso bastante. Mas, de fato, esse beat aqui ficou muito assim, aquele beat... Quando eu falo beat sujo, tá ligado, rapaziada? É aquele beat que você fala assim... Caraca, só vai vir pancada, tá ligado? E os moleques desenrolou muito em cima aí. Parabéns também ao MyLil696 e o Zlatan00Y, tá ligado? Todo o link do som deles vai estar na descrição, tá? Sempre lembrando aí pra vocês. E, mano, que som pesado. Possivelmente aí, mano, um som que pra mim merece muito reconhecimento. Me lembra muito a Fire Gang ali, tá ligado? E pá. Mano, gostei, o bagulho ficou pesado e achei foda, mano. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam do som. Vocês gostaram dele? Curtiram isso? Não curtiram? Ah, gostei disso, mas não gostei daquilo, mano. É a opinião de vocês, tá ligado? Comenta aqui, eu quero saber o que vocês tinham a dizer, que o bagulho ficou pesadão, esse bagulho ficou doido demais. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, você já tá ligado, né, pai? Já se inscreve aqui no canal, ativa aquele sininho para receber as notificações de quando eu soltar aquele jogo. Não deixa de me seguir nas redes sociais, é muito importante que você me siga lá. De fato, é o lugar que a gente mais troca aquela ideia. Próxima, primeiro link, nada mais do que a minha loja de iPhones. E segundo link, o meu canal de vlogs. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.